Isso, você que está em casa, tudo que você está acompanhando é o lançamento da revista Exotic People. Afinal, 20 anos, gente, Paulinho Mata, parabéns para você. Figuras ilustres, personalidades políticas, vereador Deodato Ramalho circulando nesse evento, que hoje traz também, eu acho que a gente está tendo a oportunidade nesta revista, vereador, de conhecer um pouquinho mais o teu lado pessoal, o lado mais descontraído, é isso? É, com certeza, eu acho que é um momento assim de descontração, né? Uma revista que comemora 20 anos e focando, né? A sociedade de um modo geral, da nossa cidade, trazendo o que há de melhor da cidade na questão cultural, na questão do entretenimento, né? E trazendo as belezas da nossa cidade. Fundamentalmente, uma revista como a Exotic People, né? Parabenizar o Paulo Mata por estar comemorando esses 20 anos. Não é fácil, né? A gente sabe que no mercado editorial, você manter uma revista, né, durante 20 anos é sinal de que a revista, né, corresponde às necessidades da nossa cidade. Vereador, estamos num momento social, de festa, de comemoração, mas é impossível não falar de política, né, conversar um pouquinho, falar sobre algumas ações na Câmara Municipal que a gente tem acompanhado, o nosso telespectador, a TV Diário, falar um pouquinho de um projeto seu, inclusive o nosso querido Paulo Oliveira, apresentador, esteve com você, você foi lá no estúdio, fala um pouquinho do seu projeto que fala do bem-estar dos animais. Como é que está sendo o acompanhamento desse projeto? Teve êxito? Como é que está o andamento disso? Olha, nós fizemos há uns meses atrás, né, uma audiência pública debatendo essa questão do bem-estar e proteção animal, né, inclusive em articulação com várias ONGs que tratam essa questão aqui em Fortaleza, e também fizemos uma proposta de um projeto de lei para que a Fortaleza crie essa política pública, né, de atendimento, inclusive do cadastramento dos nossos animais, né, para que a gente possa ter uma assistência mais efetiva. Os amantes dos animais que estão nos assistindo agora, pode fazer esse acompanhamento pelo site, vereador? Pode sim, deodato.org.br, e inclusive nós está lá, a pessoa tem acesso inclusive a esse projeto de lei que nós apresentamos. Prazer te encontrar mais uma vez e parabéns pelo projeto. Obrigado, Mariana, um grande abraço, parabéns a você por esse programa maravilhoso, Espaço VIP, que é, sem dúvida nenhuma, hoje de assistência obrigatória, né, pela cidade de Fortaleza, sobretudo para aqueles que gostam das coisas belas, dos momentos alegres, festivos, né, e que isso, sem isso a gente não tem como viver plenamente.